primeiro lugar, eu quero dizer que me sinto realmente envaidecido por ter sido lembrado pela membros da Comissão da Verdade. Eu, a partir de um determinado momento, me convenci que a Comissão da Verdade era uma necessidade, não só histórica, mas política e mesmo existencial. Colaborei com a maioria dos seus membros no sentido de estabelecer uma linha política que servisse, digamos, de roteiro para que ela surgisse. E acho que não me arrependi do investimento de sentimentos, o investimento político que eu fiz no sentido de confiar no trabalho da Comissão da Verdade. Acho que a Comissão da Verdade foi uma necessidade e está sendo muito bem suprida e correspondida à expectativa que ela gerou pelo trabalho dos seus membros. Do ponto de vista do que possa interessar a Comissão da Verdade, de maneira assim mais imediata, acho que a pergunta do Paulo Sérgio coloca o assunto em que eu, digamos assim, mais diretamente me envolvi, que é a questão da Lei dos Desaparecidos, que surgiu porque, na realidade, isso é história, não é autoproclamação. Nós trabalhamos muito, como a maioria dos companheiros, ou todos os companheiros que estão na Comissão das Verdades, da Verdade, na resistência à ditadura. A nossa bandeira foram os direitos humanos. Quando surgiu um governo constituído de pessoas que tinham feito parte dessa resistência, surgiu uma cobrança. Disse, bom, vocês agora que estão no governo, o que que vão fazer em matéria de direitos humanos? Essa cobrança era não só feita dentro dos limites geográficos brasileiros, mas também por muitos aliados que nós tivemos na resistência à ditadura fora do Brasil, em vários países. E o presidente fez, logo depois que foi empossado, uma viagem a Paris e lá ele foi cobrado. Ele voltou e fez uma reunião da qual eu participei como chefe de gabinete do ministro Jobim, participou também o ministro Jobim, e ele disse, olha, eu estou sendo cobrado por entidades de direitos humanos nacionais e internacionais, chegando agora de Paris, e disse, bom, agora que vocês estão no governo, o que que vocês vão fazer de prático em matéria de direitos humanos, vocês que foram aqueles militantes que saíam às ruas, que assinavam manifestos, etc., no tempo da ditadura. Então, nós temos que pensar no que fazer. Logo depois dessa reunião, quase que simetricamente, o filho de uma das vítimas da ditadura, o deputado Rubens Paiva, Marcelo Rubens Paiva, escreveu uma espécie de carta aberta para uma revista de grande tiragem na época, de grande leitura, sobretudo a partir da classe média, dizendo o que farão os amigos do meu pai, não é? Era uma carta muito bem feita, como tudo que ele faz, e compreensivelmente atrevida para uma pessoa que tem 20 e poucos anos, mas que viveu uma tragédia real, não é? E em função dessa carta, nós fizemos uma nova reunião e eu recebi aí a incumbência do ministro Jobim
do qual eu era chefe de gabinete, e do presidente da República, Fernando Henrique, que pensasse o que eu poderia fazer em matéria de direitos humanos. Eu disse, olha, eu acho que no Brasil a gente se identifica, né, se mostra, quando enfrenta problemas considerados insolúveis, problemas muito difíceis. Então, eu acho que essa política de direitos humanos concreta que estão nos cobrando deveria começar pela questão mais difícil. Hoje, a questão mais difícil é a questão dos desaparecidos políticos. Então, eu começaria por aí, mexendo nesse assunto e tentando um encaminhamento. Os dois, não direi sem relutância, com alguma relutância, mas que desapareceu no curso dos argumentos que a gente trocou, acabaram apoiando. E eu saí com a incumbência de pensar o que apresentar nesse tema dos desaparecidos e dos torturados políticos. Eu meditei muito, revi alguns apontamentos que eu tinha do tempo da Comissão Justiça e Paz, do qual eu fui presidente, o Zé Carlos Dias também foi presidente, e você foi membro, e foi o grande endereço de resistência durante algum tempo no Brasil, não é? E isso honra demais um nome que toda vez que a gente tem a oportunidade de citar, deve citar, porque é realmente um homem importante na resistência e na redemocratização brasileira, que é D. Paulo Evaristo Arnes. E estudando a lei da anistia, estudando as várias relações daqueles que tinham desaparecido, sem dúvida nenhuma, pelas mãos dos regimes de segurança, chamados de polícia, de Operação Bandeirante, enfim, várias siglas que eles tiveram, eu disse, eu vou bolar um reconhecimento público de todos aqueles que desapareceram. Quer dizer, o governo Fernando Henrique vai ter a responsabilidade histórica de dizer, sim, morreram. E morreram na mão do Estado. E o Estado, até hoje, praticamente não fez nada assumindo essa responsabilidade de tê-los matado. Vou fazer uma lei e vou colocar ao lado da lei uma primeira lista daqueles mais evidentes. Você decidiu, você propôs. Eu, por enquanto, eu e a minha caneta. Não é? Aí disse isso por cima para o Jobim. O Jobim disse, olha, nesses assuntos, quando a gente mexe em vespeiro, a gente tem que sempre não perder a noção de equilíbrio. Havendo equilíbrio, eu acho que você deve ir para frente. Depois eu consegui, vendo a responsabilidade desde o tempo do direito romano, etc., etc., como é que ela se expressou historicamente, quer dizer, sempre através do pagamento de alguma prestação, não é? Mas, ao mesmo tempo, com a declaração clara e aí indiscutível, que aquelas pessoas que ainda poderiam ter dúvida a respeito do seu destino, se estavam vivas ou não, nós assumirmos que elas estavam mortas, nós, Estado, nós, governo. E três, o problema de esforços no sentido de localizar os restos mortais. Quer dizer, esse foi o triângulo da feitura da lei. E, por questão de clareza, eu decidi, com a aprovação deles,
de já apresentar uma primeira lista. Se não me engano, eram 46, 48 nomes. Né? Mas não queria assumir a responsabilidade sozinho, mesmo como representante do governo, de apenas focar 48 nomes, quando esses nomes poderiam ser em maior número. Né? Então, eu pensei em criar uma comissão que, durante algum tempo, por determinação e por vontade dos familiares, se quisessem, né, poderiam levar ao conhecimento dessa comissão, que faria uma apuração sobre a veracidade da denúncia, outras denúncias de outras pessoas que não tinham aparecido na minha primeira lista. Bom, isso recebeu a confidência de aprovação que eu ouvi da Margarida Genevois, chamei a Margarida Genevois, e do Belisário, que naquele tempo era secretário de Justiça do Mário Covas, se eu não estou enganado. E, por cima, eu me lembro, sem ter entrado em muitos detalhes, ter falado com Paulo Sérgio Pinheiro, numa das vezes que a gente se encontrou em Brasília. E dei também, por cima, uma sondada, sobretudo nessa questão jurídica, ao Zé Carlos Dix. Ele talvez nem tenha percebido que ele estava sendo sondado. Eu tinha decidido que eu queria ouvir essas pessoas. E, tendo em vista, ouvi também o setor mais atingido pelo que seriam as consequências da lei, eu ouvi a Suzana Lisboa, como representante dos familiares, também num tete-a-tete assim, em que eu sei qual é o assunto, mas o interlocutor não sabe inteiramente. E ouvi também um representante do Partido Comunista, que foi uma das grandes vítimas da violência, que foi o Freire, o deputado, nosso amigo, Roberto Freire. Como em todas os contatos que eu tinha feito, embora absolutamente informais, eu tinha notado um bom retorno, não, sem receber nenhum tipo de rechaço. Aí eu fiz a última redação, submeti ao Jobim, que é um revisor absolutamente genial. Quer dizer, qualquer lei que passe, qualquer projeto que passe na mão do Jobim, ele vai fazer um enquadramento disso nas leis, etc. Ele fez um enquadramento muito bem feito e concordou com a tese da lei. A tese da lei é que eles tinham morrido na mão do Estado, depois que o Estado tinha condição de, mesmo pela lei da ditadura, de submetê-los a julgamento. E o Estado, em vez de submetê-los a julgamento, resolveu fazer uma coisa que não podia fazer, mesmo pela lei da ditadura, que era executá-los. Eles foram executados por arbítrio total, mesmo em face da lei da ditadura. Mostramos aí já na redação final, depois do escrutínio do Jobim ao presidente, ele aprovou e disse, bom, mesmo isso tendo sentido jurídico, isso tendo bem posto como enquadramento do que será uma lei, é bom também a gente ter uma série de conversas com os militares. E, nesse caso, o Jobim tinha chamado para
ser membro do seu comitê, do seu gabinete. Seu gabinete, um militar que tinha sido chefe de gabinete do ministro que fora ministro do Exército no tempo do Itamar, e que tinha ficado um pouco do tempo ainda do Sarney e do Collor, quer dizer, alguém que tinha ficado uma longa permanência tratando dos assuntos das Forças Armadas. O Jobim chamou para o seu gabinete e eu fui ouvindo muito esse... Eu tenho o nome dele no meu livro. Não foi o Cardoso, é um nome bem brasileiro, bem... Fez parte da comissão depois? Não, ele indicou um membro da comissão. Essa foi uma das sugestões que ele fez. Ele disse, olha, agora eu vi o seu projeto, acho que está bom e tal, mas por que que o senhor não dá um passo a mais e não coloca na comissão que vai eventualmente conhecer os casos que vierem um representante das Forças Armadas? Ele não apresentou nenhuma restrição? Não apresentou nenhuma restrição. Apenas fez essa sugestão que eu acolhi. Eu digo, bom, já que é o senhor que está achando que um representante das Forças Armadas reforçaria a legitimidade dessa comissão, vamos colocar. E depois, na hora de indicar, o senhor indica, ou então o ministro das Forças Armadas indica, ou o próprio presidente da República. Bom, em síntese, dei uma grande entrevista, porque aí a gente tem que, pelos conselhos de Tancredo Neves e Ulisses Guimarães, no Brasil, depois das suas verificações que devem previamente ser feitas, é sempre bom dar uma pontada com a imprensa para sentir a chamada opinião pública. Aí um jornalista do Estadão conversou longamente comigo e fez uma matéria excelente no dia seguinte. O governo assume a responsabilidade histórica de reconhecer os mortos e desaparecidos, deu uma prévia do que haveria a lista acompanhando a lei, e a repercussão foi a melhor possível, porque a primeira pessoa que me cumprimentou foi o James Wright, que tinha um irmão que fora vítima da ditadura. E um segundo reconhecimento, eu digo, opa, estou no caminho certo, que a Folha, por questões de disputa jornalística, como eu tinha dado primazia ao Estado, a Folha publicou o projeto, mas não publicou a lista. E recebeu uma carta severa de crítica do James Wright, porque que a Folha não tinha publicado a lista, só tinha publicado a minuta da lei. Bom, a partir daí, a repercussão foi muito boa, não é? O Partido Comunista fez um pronunciamento na Câmara, esperando o projeto, porque se era aquilo que eu tinha antecipado na entrevista, era o caminho pelo qual tinha que se começar. E a repercussão militar fez com que o Jobim, a princípio, e eu depois, tivéssemos conversado com alguns militares. Eu fui ao Rio de Janeiro conversar com a Aeronáutica, fui conversar com a Marinha, fui conversar com o Exército, no sentido de explicar a mecânica da lei. Quer dizer, na realidade, a lei, do ponto de vista jurídico, era uma
complementação da lei da anistia. Ela vinha no bojo filosófico, histórico, de cumprir, quer dizer, de desfazer uma lacuna que a lei da anistia não tinha tratado, que era a questão dos mortos e desaparecidos. Fiz sempre questão de dizer que não havia nenhum tipo de revanchismo, que era uma questão histórica, que todo o mal feito por um governo, por um Estado, mais dia menos dia, tem que ser assumido. A saída jurídica normal é a indenização. Expliquei também a questão de que haveria uma comissão que iria funcionar durante algum tempo para suprir os casos que a lei não tivesse contemplado, desde que as famílias quisessem. Quer dizer, não, salvo o fato dessas conversas terem sido duras e tensas, né? Não veio assim nenhum rechaço mais evidente. Não havia ainda ministro da Defesa, né? Não havia ainda ministro da Defesa. Então você falou com os três comandantes? Falei com os três comandantes. Falei com o Marinha, Aeronáutica. O nome da Aeronáutica eu me lembro que era Gama, uma coisa assim. Gandra. Gandra. Quer dizer, é claro que se eu tenho algum atributo diplomático, eu fiz uso de toda a diplomacia possível, não é? Em conversas que foram difíceis, foram tensas, porque a conversa com o ministro era boa, mas aí vinha o assessor e a coisa ia se prolongando a nível de combustão crescente. Mas, felizmente, não surgiu assim nenhum tipo de impasse. Eu relatei ao presidente da República o resultado dessas conversas. E ele me perguntou, face a isso, você acha que há condições políticas da gente mandar? Eu digo, eu acho que essa responsabilidade, quem assumiu, fui eu. Ter aconselhado o presidente da República que ele podia mandar, que eu achava que não haveria nenhum tipo de problema. Só tivemos problemas aí um pouco cabeludos, quando a comissão funcionando e a lei já aprovada, e já algumas pessoas até indenizadas... Desculpe só, e a passagem do projeto no Congresso, não teve problema? A passagem do Congresso foi pacífica. Eles me chamaram para algumas conversas, etc. Naquele tempo, o líder do governo, se não me engano, era Luiz Carlos Santos. Entendeu? Desaparecido. Irmão do Paulo, de Tarso Santos. E a coisa foi mineiramente conduzida, etc. e tal, com pouco ruído, e acabou sendo aprovado, e ela já estava funcionando. E aí, o Fernando Henrique, uma vez conversando comigo, com o Jobim, disse, olha, essa comissão, será que não tem condições de reconhecer também o Lamarca e o Marighella? Houve um pequeno silêncio de meditação, mas tanto o Jobim como eu disse, não, vale a tentativa. E a comissão reconheceu o Marighella e o Lamarca. Aí houve consequências, mas... A verdade é essa, é que a lei foi feita com régua e compasso, no sentido de que, é claro, eu levei em conta que ainda se tratava de um assunto extremamente delicado, com alto
potencial explosivo, não é? Mas acho que o fato de ter apresentado a lei como uma decorrência de uma coisa que já funcionara e funcionara bem no Brasil, foi a lei da anistia, e não ter passado nenhuma ideia de revanchismo, foram dois elementos que facilitaram, não é? E também acho que o comportamento dos familiares foi muito institucional. Eles estiveram sempre presentes desde o começo. Acho que tanto a Comissão da Verdade, como essa lei, como toda a legislação que diga a respeito ao fato de ter havido essa violência do regime ditatorial contra os seus familiares, quer dizer, incutiram neles uma noção de responsabilidade, eu diria até de missão, e que realmente, vendo a coisa na perspectiva do tempo, tem alguns deles que dedicaram a sua vida à preservação da memória dos seus familiares. E o comportamento deles também, eles faziam parte da comissão, alguns deles integraram as comissões que a gente mandou para o Araguaia em procura de restos mortais. Sempre foi um comportamento muito institucional e de grande compreensão dos objetivos da lei. De maneira que o meu depoimento é um depoimento de que essa lei terá contribuído, sem dúvida, como uma dos instrumentos que alavancaram a democracia brasileira, pelo desafio de mexer num assunto tão difícil que outros tentaram mexer, e é preciso fazer reconhecimento ao ministro da Justiça do Itamar Franco, que tentou fazer uma coisa parecida, mas ficou no meio, eu acho que por falta de tempo, e ele foi, Maurício Correia, ele foi para o Supremo Tribunal Federal. Quer dizer, na realidade, não fui eu que inventei a roda. Aliás, não há nenhum inventor de roda em matéria de direitos humanos, porque tudo é um processo de muitos capítulos. Mas eu digo, a partir daí, eu fui muito assediado naquele tempo ainda não tinha e-mail, por telegramas, por telefonemas, etc. E uma ameaça, mas que eu sempre considerei um lance de opereta, é que o Bolsonaro, quando soube da extensão do meu projeto, etc., etc., um dia na Câmara, da tribuna, disse, o fato de existir essa lei foi falha nossa, porque nós esquecemos de matar o Zé Gregório. Isso está registrado nos anais da Câmara. Mas eu sempre considerei esse Bolsonaro uma figura folclórica e não dei a ele mais do que a importância que se dá a uma bravata de opereta.